Olá, seja bem-vindo ao canal Cristiane Fernandes Crochê. Na nossa videoaula de hoje, você vai fazer comigo a bolsa lírio. Essa bolsa é simplesmente fantástica. Você vai amar. Vou te apresentar a bolsa e também vou falar um pouquinho sobre a videoaula, tá bom? A bolsa lírio é confeccionada com fio de poliéster, mas pode ser confeccionada também com outros materiais que eu estou deixando aí no vídeo para você como indicação, tá bom? Ela é perfeita para você que nunca fez bolsa ou então que quer uma bolsa prática de fazer e de usar. Olha só que legal, ela não tem fecho, então se você não tem muita habilidade com bolsas e tudo mais, você já não precisa se preocupar com aquele monte de material que precisa comprar, tá bom? Ela fecha sozinha pela alça, olha que legal. Ela tem um espaço aqui, onde você vai passar a alça dela. Olha só, e ela tá fechada, né? Deixa eu mostrar outra coisa aqui pra você. Eu fiz a bolsa em um tamanho assim que eu acho legal. Cabe bastante coisas aqui, olha, coloquei dois novelos, tem dois pro lado de lá que eu já tirei aqui que ele não tá ficando legal na foto. Quatro, cabe seis e cabe até oito novelos aqui. O problema é que vai ficar muito pesado para carregar, né? Eu vou colocar novamente aqui os fios. Não, antes de colocar, deixa eu te mostrar o seguinte. Essa bolsa aqui, olha só, eu a fiz sem forro, que é para facilitar aqui você, minha amiga, que é iniciante, tá? A nossa aula, ela está dirigida mais para quem é iniciante em bolsas, tá? Então, você quer pegar aí uma prática em bolsa, fazer alguma bolsa, essa daqui é perfeita para você iniciar, uma bolsa grande, tá? Tô colocando os novelos aqui dentro, não é nem para ver o quanto que cabe, que dá para ver que cabe bastante coisa dentro dela. Mas é para ela criar um volume assim, fica bonita na foto. Então vamos lá, olha, na base dela é circular, tem 25 centímetros de diâmetro. Vou tirar a altura aqui para você, olha. Até aqui ela tem 25, tá? Também. E se for contar essa parte aqui de cima, opa, aí ela fica com 28 centímetros. Ela é grande, bastante prática, foi toda feita em fio de poliéster, você vai poder usar vários outros tipos de material. A única coisa que eu digo para você prestar atenção é se esse material não é muito pesado. O próprio material que você vai usar, tipo fio de malha. Eu só faria em fio de malha se ele fosse bem fininho, tá? Porque vai te proporcionar uma bolsa mais pesada. Aí você vai colocar peso dentro dela, acabou seu ombro. Tem gente que te manda um abraço, né? Então tem que prestar bastante atenção nisso, tá? Outra coisa bastante legal que tem aqui na nossa videoaula é que você vai poder fazer essa bolsa desse tamanho, bem pequenininha e bem maior do que essa. Estou ensinando um passo a passo prático para que você possa fazer a sua bolsa na medida da necessidade. Uma outra coisa muito legal que tem na nossa videoaula é o seguinte. Qual é o tamanho da alça? Uma vez você já não comprou alça que você teve que mandar cortar, porque não tinha regulador, essa não tem regulador. Você tem que mandar cortar para poder adaptar você, que é um pouco mais baixa ou um pouco mais alta. Na nossa videoaula você vai ver como é que a gente vai fazer essa alça aqui sobre medida para você, tá bom? E isso daqui é muito prático. E se você for fazer para venda de pronta entrega e tudo mais, então essa medida que eu fiz aqui para mim, ela é o ideal. Você vai assim simplesmente amar. Material aqui você precisa apenas do fio que você vai usar e da agulha correspondente. Na nossa videoaula eu estou te ajudando a escolher o fio. Já falei para você que o meu foi feito com poliéster, mas você também pode fazer com fio náutico. Estou explicando a diferença entre um e outro e também mostrando para você os testes que você deve fazer com as suas agulhas para escolher a agulha ideal para você, tá bom? Para o seu trabalho. Queria te avisar uma coisa. Aqui no nosso canal eu dou muita mantas, coisas para bebês e muitos amigurumis. Eu faço mais o que me pedem. Uma vez eu falei para umas alunas que eu estava fazendo umas bolsas e pediram para eu fazer a bolsa, né? Eu não estou caindo de paraquedas no mundo das bolsas.
Eu faço absolutamente tudo de crochê, de cortina, tapete, bolsas, amigurumis. Eu faço de tudo em crochê. A maioria das crocheteiras fazem, né? Então, assim, o que eu tô passando para você é um conhecimento mesmo, tá? Não é um achômetro, é um conhecimento, tá? E eu costumo realmente fazer sobre medida as bolsas. Dificilmente eu faço bolsa à pronta entrega. Geralmente é sobre medida e eu tiro essas medidas como eu estou mostrando para você aqui na videoaula, tá bom? Então, como você pôde entender aqui na introdução, essa videoaula ela é mais dirigida a pessoas que nunca usaram fio náutico, que nunca usaram fio de poliéster, que estão em dúvida em como escolher e pessoas que não têm material nenhum para bolsa, tá bom? Então vai adquirir o quê? Somente o fio e a agulha, como eu já disse, tá bom? Se você já tem experiência e quer apenas pegar o passo a passo, você vai nesse minuto que está aparecendo aqui ao lado do vídeo e também na descrição tem lá início do tutorial. Aí você clica naquele horáriozinho em azul que aparece lá e você vai direto para a nossa videoaula, tá bom? Então vamos lá agora à nossa videoaula de hoje. Olá, minha amiga! Então vamos começar a nossa bolsa explicando um pouquinho do material para você. Se você já está acostumada a trabalhar com fio de poliéster, fio náutico, você pode pular essa parte do vídeo, tá? Embaixo, na descrição do vídeo, tem o exato momento onde começa de fato a tecer, a fazer a nossa videoaula, tá bom? Então vamos lá, olha, eu estou com dois fios aqui que na aparência são muito semelhantes. Esse aqui é o fio náutico. Durante muito tempo fizemos bolsas com fio náutico. Ele é mais firme, resistente, ele mais firme no que eu quero dizer que ele vai te proporcionar uma bolsa mais estruturada, tá? No entanto, ele é um pouco mais durinho de trabalhar e nem é o caso desse daqui, que é 3/1, tá? Os fios, esse tipo de fios, tem essa categoria de 3/1, 5/1. Então, esse 3/1, ele é mais fino. Esse daqui tem a espessura muito semelhante e é 4/1, mas esse aqui é fio de poliéster. Então, o que eu quero aqui nessa etapa do vídeo é te explicar sobre cada um e você conseguir escolher a melhor opção. Você que não está acostumada a trabalhar com esses fios, tá? Esse fio aqui, como eu te disse, vai te fornecer uma bolsa mais estruturada. No entanto, ele é um pouquinho mais duro de trabalhar, tá? Para quem não está acostumado a trabalhar com esse tipo de material, esse aqui você vai sentir um pouquinho, tá? No entanto, nessa espessura, como eu falei, de 3/1, não é tão diferente, mas você vai sentir sim, tá? Então, eu vou trabalhar aqui com esse fio aqui, tá? E é o que eu indico para você que está iniciando, tá? Esses dois novelos que eu tenho aqui, esses dois novelos é diferente, né? Esses dois que eu tenho aqui é da Vanessa Maio, os dois, tá? Como dá para ver aqui no rótulo é da Vanessa Maio, mas você vai conseguir encontrar aí no seu bairro, em lojas que trabalham com tapeçaria e pela internet afora também tem, tá? A composição desse aqui, que é fio, deixa eu passar para cá, porque senão você vai fazer. Eu vou causar confusão na sua mente. Esse daqui que é o fio náutico, a composição dele é 100% polipropileno. Esse daqui é o fio antúrio da Vanessa Maio, né? Ela deu esse nome de fio antúrio. A composição dele é 100% poliéster. Então, quando você for procurar em outro local, na verdade, você vai procurar um fio que seja 100% polipropileno, já pode até chamar de fio náutico, porque eles estão acostumados. E esse aqui você vai chamar de fio de poliéster, tá? Esse daqui eu vou mostrar, vou tirar aqui a embalagem dos dois e você vai ver a diferença. Vou tirar a embalagem, mas eu costumo colocar aqui dentro, ó. Eu costumo recortar o rótulo. E às vezes aqui fora se perde, eu enrolo e coloco aqui dentro, ó. Então eu quero falar para você o seguinte, ó, lá na Vanessa Maio, esse daqui é cor rami
E esse aqui é o areia, tá? Ó, eu coloco aqui e quando eu quiser buscar a informação, vem buscar aqui dentro. Mais fácil colocar aqui fora com o durex, é assim. Mas conforme eu vou manuseando, ele vai sumindo. Então, ele vai se soltando e acaba se perdendo. E eu já misturei fios mesmo, tá? Vou tirar esse aqui também. Esse aqui, como tá sumindo, eu até vou colocar aqui o nome escrito à mão mesmo, porque o da etiqueta tá sumindo. Aí, se eu precisar, não terei mais. Olha só o que eu quero mostrar para você. Fio náutico, tá? Ó, a gente puxa e ele não cede em nada, tá? Mas como ele é de 3/1, ele é bem maleável, tá? Esse daqui é 4/1, um pouco mais grossinho, tá? E aí, olha só, ó. Você tá vendo? Ele estica um pouquinho. Isso torna ele mais fácil de você trabalhar. Ele corre melhor entre os dedos. Então, esse daqui é mais para quem já tem. Ele não corre tão fácil, olha só. Esse daqui realmente, olha. Aí eu tô puxando, né, também, né? Ó, esse daqui, ó, tá vendo? Ele vai se prendendo um pouco mais. Esse aqui realmente é para quem tem um pouco mais de experiência. É difícil fazer a primeira bolsa com esse aqui? Não. Não é difícil nem impossível, porque nós somos maravilhosas e a gente se acostuma a tudo, tá bom? Então, deixa eu mostrar também para você um negócio aqui que eu acabei de colocar o rótulo lá dentro. Eu vou puxar desse daqui que é o com qual eu vou trabalhar. Ó. Quando você compra em lojas de tapeçaria alguma coisa aqui, ele não vem com essa informação aqui, ó, que a gente está acostumada nos fios tradicionais de crochê, ó. Indicação de agulha de crochê, ó. 4 ou 5 milímetros, tá? Aqui já está indicando, e é lógico, assim como em qualquer trabalho de crochê, em amigurumi, você aqui vai experimentar as agulhas, tá? Vai fazer um trechinho experimentando a agulha para saber qual é a melhor agulha para o seu tipo de ponto, mais folgado, mais apertado no projeto que você vai fazer. E também, assim como nos outros tradicionais, se você for fazer o mesmo projeto com esse fio, então você vai ter que fazer teste de novo, sim, para você obter o melhor resultado, tá? Não vai confiando assim, tá? Então vamos lá. Bom, então escolhido o fio, se você vai trabalhar com fio de poliéster ou náutico, vamos lá aos testes de agulha, tá bom? Então você vai pegar o fio que você vai trabalhar. Eu vou dar um nozinho aqui, mas depois eu inicio aí com vocês queimando, que é o mais ideal para não soltar aqui, tá bom? Então vamos lá. Olha, como a gente viu no rótulo, estava indicando lá agulhas entre 4 e 5. Entre 4 e 5, a gente tem a agulha 4, 4,5, olha aqui, ó, 4, 4,5. E essa aqui é a 5. A 5 eu já fui direto nessa minha da Daiso, porque eu adoro muito ela, né? Então, se tiver que trabalhar com essa, eu vou. E aqui, depois, tem as opções que você pode escolher entre essas de cabo emborrachado, as de madeira, que são de bambu, e também a de metal, né? O que que acontece? Se você optou pelo fio náutico, você vai ter uma certa resistência, então você vai ter que fazer um pouco mais de força, tá? Eu já descarto de cara essas aqui, embora eu ame essas de metal, tá? Porque eu vou ter que segurar com mais resistência e com o tempo, calinho, dorzinha no dedo, né? Isso eu não quero, porque eu quero concluir vários projetos desta maneira aqui, tá bom? Então vamos lá. Olha, o que que a gente vai fazer? Testes aqui, tá? Vamos começar aqui com essa daqui. Vai depender também, não é só de como você vai ficar com ponto. Vai depender também do resultado final que você quer. No caso aqui, essa minha bolsa, ela não é uma bolsa estruturada, tá? Que fica durinha quando não tem nada dentro dela, né? Você só coloca as coisas lá dentro. Essa aqui é uma bolsa mais molenga, tá? Então, de repente, você até pode usar um. Aqui eu estou usando a 5, você pode usar a 6, tá? Para obter o resultado aí que você quer. Você vai fazer um teste, faça o teste no círculo, assim como eu estou fazendo aqui, tá?
E você vai fazer algumas correntinhas. Esse trabalho será todo feito em ponto baixo. Então você deve, né, vir fazendo aqui alguns pontos baixos e ver qual é o resultado aqui. Nós vamos trabalhar nesse projeto em carreiras circulares, tá? Mas eu vou fazer o teste aqui em carreiras de ida e volta. Outra coisa, você vai ou não colocar forro na sua bolsa, né? Essa bolsa, como ela é toda trabalhada em ponto baixo, ela não precisa necessariamente de forro. Porém, se você for trabalhar com uma agulha mais larga, a bolsa vai ficar sim um pouco com alguns furinhos, tá? Coisa normal aqui. Tá? Vamos esquecer amigurumi, vamos esquecer tudo que nós já vimos aqui no canal, tá bom? Nós estamos fazendo com outro material, outra coisa, tá? O que que acontece? Se você vai estar fazendo a bolsa para você, tá? Se você carrega objetos pequenos aqui que podem começar a sair no meio desse buraquinho aqui, você deve sim colocar forro, tá? Ou então optar por uma agulha menor, tá? A fim de obter pontos mais fechados. Pontos mais fechados nesse material que nós estamos trabalhando significa mais rigidez, tá? Ó, tá? Então eu tenho aqui a agulha, o resultado com a agulha 5, tá? É pelo fato de estar fazendo teste em carreiras de ida e volta, o que não é indicado você fazer o teste no formato mesmo que você vai trabalhar, ele causa sim maior resistência. Se você estiver fazendo outro, você vai ver que está muito mais resistente do que esse aqui, tá bom? Agora vamos lá, ó. Vou iniciar desse lado aqui. Não, deixe para um reduzindo em tamanhos significativos, né? Essa aqui é a 4,5. Fiz o teste na 5 e agora a gente vai na, né, de 4,5 milímetros. Também, quanto maior o projeto, mais malemolência vai ter, né? Não vai ficar tão duro ele, né? Então, agora vou fazer um pedacinho também aqui, com essa agulha 4,5. Então, veja bem aqui, olha, eu fiz as três carreiras, que nem eu fiz aqui. Agulha 5, agulha 4,5. Olha esse aqui como ele faz assim, ó, tá vendo? Olha esse, ó, ele cria resistência para fazer esse movimento que aqui faz normalmente, tá? Agora eu vou fazer o mesmo com a 4. Então vamos lá, gente. Aqui, ó, essa daqui é a última que eu fiz. 4, repetindo aqui para você, olha lá. 6, 4,5, 4. Vai ficando cada vez mais durinho. Então, isso daqui é bom para você saber também. Você quer fazer uma bolsa estruturada com esse fio aqui, tá? Uma agulha pequena, tá? Uma agulha menor, tá? Vou desmanchar isso tudo e vou fazer com a agulha 5. Faça os seus testes aí e escolha a melhor opção para você, tá? O negócio de forro. O lance do forro também é muito importante. Se você for fazer uma bolsa para pronta entrega, para ficar por aí a pronta entrega, é bom que você coloque forro. Você nunca sabe que tipo de pessoa, o hábito, desculpa, não é o tipo de pessoa, o hábito que a pessoa que vai adquirir tem. No entanto, se é uma encomenda, você pode perguntar, a pessoa tá fazendo uma encomenda de algo de uso pessoal. Você pode fazer uma pergunta pessoal para ela. Lógico que você não vai perguntar o que que ela vai usar lá dentro da bolsa, né? Mas você pergunta para ela, minha amiga, você costuma usar objetos pequenos? Você joga dentro da bolsa ou você coloca num compartimento separado? Muita gente tem aquele monte de frasqueirinha lá com zíper e tudo e simplesmente pega aquilo tudo e transporta para dentro da bolsa. Entende? Não tem problema. Aquilo lá é perfeito para uma bolsa sem forro, né? Então aí não tem problema. Agora, se a pessoa joga, não, eu tenho chaveiro pequeno, eu tenho vai pinça e jogo tudo lá dentro. A pinça vai fugir no meio do buraquinho, sim,
Tá bom? Então você precisa perguntar isso. Se a pessoa usa, costuma colocar esses objetos pequenos soltos dentro da bolsa, ou se ela usa numa frasqueirinha. Não é nenhuma pergunta íntima, só uma pergunta de uso comum, né? Então não tem menor problema. Você faz essa pergunta e aí você já fica sabendo se é com forro ou é sem forro. Aqui na nossa videoaula, a gente vai fazer uma bolsa sem forro. E essa videoaula, como eu já falei, é mais indicada para quem nunca trabalhou com esse tipo de material, tá bom? Então, agora de fatos, vamos ao nosso passo a passo? Bom, gente, então vamos lá. Uma dica que eu deveria ter dado aí, junto com o material, eu esqueci, vou dar agora. Como você vê, esse rolo, ele é gigantesco, enorme para a gente trabalhar com ele, principalmente eu que estou gravando em cima da mesa, né? Prefiro colocar ele no chão, tá? O melhor lugar, porque muito diferente dos fios de algodão, que a gente puxa o fiozinho de dentro, esse aqui vai ter que vir de fora. Algumas pessoas até têm uma estrutura que enfia aqui no meio dele, deixa eu pegar o outro que ainda tá aqui em cima, coloca aqui no meio um pauzinho, tal, fazem várias coisas, e isso é porque geralmente o fio da pessoa é de algodão, então ele enrola. Outra coisa que eu quero falar para você é que essa bolsa, esse modelo, pode ser feito em qualquer material, tá? Estou mostrando aqui para você o material que eu estou usando, mas você pode usar barbante, você pode usar fio barroco, você pode usar fio de malha, só que o fio de malha vai deixar essa bolsa muito pesada, tá bom? Mas você pode usar, tá legal? É só ir seguindo os parâmetros que eu vou passar a partir de agora, tá bom? Vamos lá? Então vamos lá. Princípio muito parecido com o amigurumi, se você está acostumada, tá? Nós vamos deixar. Eu vou deixar, tá? Muitas pessoas trabalham de outra forma. Eu trabalho assim. Eu deixo um pedacinho aqui, olha, mais ou menos uns 5 dedos, tá? E a partir daqui eu vou fazer um anel mágico dentro dele. Adivinha? 6 pontos, minha amiga. Sem brincadeira. Vamos lá, 6 pontos. 6 pontos, muito bem. E agora eu quero te falar uma coisa. Se você já está acostumado a fazer bolsa e gosta de fazer trocando de carreiras, tá bom? Pode fazer do mesmo jeito. Essa videoaula vai servir da mesma forma. Como eu estou, essa aqui é a primeira bolsa que eu estou dando aqui no canal. Muitas pessoas aqui já estão acostumadas com o amigurumi. Eu vou fazer da forma mais fácil para as pessoas que já me seguem há algum tempo, tá bom? Então, aqui o que que a gente faz? Aperta, tá? Puxa aqui. Puxa com vontade que não vai quebrar, não, tá bom? Olha só, tá? E se você que também tá acostumado com amigurumi, tá vendo um buraquinho ali, tranquilo, tá? Para bolsa, isso aqui não é nada. E aí, você vai pegar aqui na primeira alcinha, aqui, na primeira argolinha, e vai começar a fazer aqui ponto baixo, tá bom? Aqui, deixa eu pegar aqui um marcador que eu não separei. Aqui, ou você coloca o marcador, ou você vai colocar o famoso fiozinho, tá? Você vai fazer 6 aumentos, tá? E depois, na próxima carreira, já vamos adiantar aqui. Você vai fazer um ponto e um aumento, e depois 2 pontos e um aumento, 3 pontos e um aumento, uma carreira com 4 pontos e um aumento. Sempre o que eu tô falando aqui é a volta toda, tá bom? Até quanto que você vai fazer? Até esse círculo aqui atingir o tamanho do fundo da sua bolsa que você quer que fique a sua bolsa, tá? Então deixa eu mostrar aqui para você. Opa. Você viu que esse negócio de 5 dedos que eu deixo aqui, ele vem acompanhando esse rabicho, você vai trazendo ele junto, tá? Quando você vai fazer essa carreira de aumentos. E ele consegue vir com você até aqui, tá? Depois a gente vai fazer o acabamento disso, tá? Eu dei um nozinho aqui, dei esse nozinho também para não escapar. Depois nós vamos queimar e tudo mais, tá bom? Pode fazer agora? Pode, eu prefiro fazer depois.
Tá? Então, aqui, deixa eu mostrar para você aqui, ó. Até agora, esse círculo está com 4 centímetros. Então, você vai fazer até o tamanho que você quiser, tá? Geralmente se faz com 20 centímetros. Daí você é que nem eu, não interessa. O que você colocou dentro, no meio do caminho, você vai comprar mais coisas e vai sempre precisar de mais um pouquinho. Deixe entre 25 e 30 centímetros, tá bom? 30 centímetros vai dar um bolsão enorme. E você vai ver que ele vai ter 30 centímetros assim, a volta toda. Olha só o tamanho que vai ter, tá bom? Então, vai fazendo aí até o tamanho que você quiser, olha lá, 20, 25 centímetros. Olhando assim parece pouco, mas depois do círculo construído, você vai ver que fica bem grande. Então, você vai fazendo e vai olhando aí. Quando a gente for subir a lateral, você vai ver que você vai ter mais espaço ainda, tá? Então, vai fazendo e vai dando uma olhadinha, tá? Geralmente eu faço entre 23 e 27, por aí, tá? Então, vamos lá. Vai fazendo os círculos, aumentando dessa maneira que eu acabei de falar para você, tá? E aí, você para no tamanho que você achar necessário aí para suas coisas. Outra coisa, aqui na próxima carreira, é uma carreira que eu chamo de par, né? Todas elas vão terminar em números pares, mas eu chamo de par porque ela tem um número par antes do aumento, dois pontos e um aumento. Quando a gente começa um círculo de 8, não tem tanto problema, mas quando a gente faz um círculo de 6 ou de 7, acontece que ele vai ficar sextavado, então em 7 partes ali, né? Eu sempre uso um método que eu tô colocando aqui no cantinho para você. Eu vou descrever ele rapidinho, mas aqui ele tá bem mais destrinchado, tá bom? Eu coloco um ponto aqui, um aumento. E a partir daqui, eu vou fazendo dois pontos e um aumento a volta toda. Vai dar 5 vezes dois pontos e um aumento. Ó. Não trabalhe de forma prendendo ponto apertado, não, para um ponto mais frouxo, tá bom? Sua mão também não pode cansar. Você vê que esse movimento aqui, ó, é bem mais intenso, ele é bem mais acentuado do que quando você faz um outro tipo de projeto. Então, vai trabalhando devagar e dando pausas, tá? No seu serviço aí, para não prejudicar a sua mão, tá? Então, ó, 5 vezes dois pontos em um aumento, e aqui no final ele vai sobrar um pontinho, não vai sobrar nada. Esse ponto aqui, junto com esse primeiro aqui, faz dois pontos e um aumento a carreira toda, você pode contar que ele tá certinho, tá bom? Próxima carreira é de três pontos e um aumento, então eu vou fazendo três pontos e aumento. Isso causa o desencontro dos aumentos, então ele não fica marcado e nem sextavado lá no final, tá bom? Então você vai fazer isso nas. Eu faço isso nas carreiras pares, tá? Você pode fazer nas ímpares, se você quiser também, mas nas pares são mais fáceis, porque agora, quando for fazer a próxima, 4 pontos em um aumento, você vai fazer, vai dividir ao meio. 4 dividido por 2, 2. Então, você faz 2, um aumento, depois continua, 4 pontos em um aumento, 5 vezes, e aqui no final, 2 pontinhos, tá? Super fácil, tranquilo. Como eu te falei, recorre aí aquele outro. Aquela outra videoaula lá, que é uma videodica, que você vai se dar super bem, tá bom? Então, eu vou seguir aqui, desmanchando aqui, ó, porque é 3 pontos e um aumento, eu falei 4 e já ia fazer 4, tá? Então, você segue aí até o tamanho que você quer a sua bolsa. Eu vou fazer o mesmo aqui e eu volto com você. Bom, gente, cheguei aqui no tamanho que eu quero. Então, deixa eu mostrar aqui pra você no. Uma fita métrica, né? Para você poder entender melhor. Olha só, eu não meço até aqui, ó, dessas extremidades. Eu vou medir essa parte aqui de dentro, tá? Quando a gente tá fazendo outro trabalho, até dá para medir, mas essa parte aqui, ela conta assim um excedente ali. Então, deixa eu até virar assim, pra gente já pegar a finalização aqui, né? Olha. Então, daqui aqui eu tenho 25 centímetros.
Tá bom? É, vou virar aqui. E aqui você vai ver que aqui vai dar 26, quer ver? Aqui sempre dá. Opa, tô do lado errado aqui. Aqui sempre vai dar 1 centímetro a mais, ó. Se você contar aqui, ó. Porque aqui vai contar as extremidades, aqui não tem jeito, ó. Aqui, ó. 26 centímetros, tá bom? Bom, essa é a medida que eu gosto, né, pra mim. Tô fazendo essa bolsa pra mim. Uma medida que eu gosto pra mim. Então, você vê aí, conforme você vê o meu resultado final, que eu já mostrei pra você no início do vídeo, né? E aí, você vai ver se você quer a sua maior ou menor. Ou então, em caso de dúvida, faz assim. Faz como eu estou fazendo. E depois, se você não gostar do resultado, a próxima você ajusta toda, sabe? É, todo o trabalho que eu vou fazer a primeira vez, que eu não estou acostumada, eu sempre sigo o padrão todo certinho. Ainda que eu não esteja gostando de alguma coisa, para ver o resultado final. E depois eu faço as minhas alterações, tá legal? Então vamos lá agora que a gente vai começar a subir a lateral dessa bolsa, tá? Então vamos lá, olha, já tirei esse marcador daqui. Ele estaria aqui no próximo ponto, né? O ruim de eu colocar o negócio no chão é que ele vai caindo. Eu tenho que colocar do lado de lá o novelo. Novelo não, o rolo, né? Então, aqui é o seguinte: nós vamos começar a subir a lateral, como eu disse para você, tá? Eu gosto de fazer um efeito aqui, deixando assim a alcinha da frente aparecer. A gente pode ir direto fazendo aqui, ó, tá? E aí vai criar esse degrau aqui, ó. Tá bom? Ou então a gente pode reduzir a aparência desse degrau, tá? É o que eu vou fazer. Para a gente sumir com o degrau de vez, o que que você tem que fazer? Você vai ter que cortar aqui. Então, se você já faz amigurumi, você sabe que entra com a agulha aqui, puxa o fio todinho, né? Corta o fio e puxa ele daqui, né? Aí você entra com a agulha aqui, puxa o fio para o lado de cá. E depois puxa ele para cá, tá? O que que acontece? Para quem não tem muita prática com bolsas e com esse fio aqui, fazer isso vai ficar um pouco complicado. A gente tem que queimar o fio, etc, etc. Vamos dar um jeitinho aqui, tá? Então, aqui, olha, duas opções que a gente tem aqui. A primeira é a seguinte: você fazer aqui opções sem precisar cortar o fio, tá? Você vai fazer um ponto baixíssimo aqui, ó. Pegando a alcinha de trás. Deixa ela bem justinha aqui, tá? No próximo, você vai fazer um ponto na alça de trás. E aí, você continua aqui tudinho pela alça de trás, tá? Vai dar a volta e chegando aqui, você vai fazer um ponto baixo aqui, né? E aí, você continua pro lado de cá. Em cima dessa daqui para a próxima carreira, tá bom? A outra opção é entrar com a agulha aqui atrás, tá? Ó, aqui atrás, e a gente puxa a alça aqui, ó. Deixa eu colocar esse fio para cá. Agora a gente entra com a alça aqui, sempre deixando a alcinha da frente sobrar, tá? E a gente conclui o ponto, tá bom? Vou fazer mais uma vez. A gente entra com aqui, ó, tá? A gente vai na alcinha de trás, puxa essa aqui, a alcinha do último ponto. E a gente vai segurar aqui um pouquinho. Entra com a agulha novamente aqui e vai puxar esse fio aqui, tá? E aí a gente laça aqui, coloca a agulha na outra alcinha também. Uma laçada, a gente puxa todo mundo junto aqui, tá? E a partir daqui a gente vai fazer uma carreira em ponto baixo pela alcinha de trás, tá bom?
Vamos lá, que a sua bolsa é determinantemente sem forro. Se você quiser, pega aqui, ó, as duas alcinhas de trás, tá, ó? A segunda e a terceira aqui, ó. Vai entrar assim com a agulha, tá bom? E aí você puxa e faz, tá? Ali em diante a gente vai fazer ponto baixo comum. Vou continuar a minha aqui dessa maneira e aí eu volto com você quando a gente for chegar aqui no cantinho, tá? Então, aqui, ó, tô chegando no finalzinho aqui. Nem falei pra você, né? 89, aqui eu tenho 90 pontos, tá bom? Então, aqui eu tenho o início da próxima carreira. Então, agora, eu só pego aqui, ó. Opa, aqui, e vou iniciar a próxima, tá vendo aqui, ó? E aqui eu vou colocar meu marcador já nessa daqui, tá? Então, agora, bastante simples, tá? Não precisa mais pegar pela alcinha de trás, tá? Agora eu já volto a pegar aqui de forma normal. Por que que eu fiz aquilo ali? Só para criar um desnível ali, uma diferença, né, entre o fundo, tá caindo aqui, isso daqui. Passar aqui que fica melhor. Pra criar uma divisão aqui, né, visual, entre o fundo da bolsa e a parte de cima, né. No início que você for fazendo agora, você vai ver que ela só vai aumentando assim, parece que ela não tá subindo, mas já já, como a gente não vai mais fazer aumentos de pontos, ela vai começar a subir. Tá? Custa mais para a gente ver se você pegou as duas alcinhas de trás, né? Se foi uma só, fica mais fácil disso acontecer. Então, agora, a gente vai subir aqui a lateral da bolsa, sem aumentos de pontos, sem alteração alguma. Quanto que a gente vai subir? Para uma bolsa de 20, a gente sobe aqui uns 25 centímetros, mais ou menos. Você vai contar a partir daqui, tá? A partir daqui, você começa a medir 25 centímetros, tá? No meu caso aqui, eu prefiro subir uns 34. Para essa bolsa que tem 25 contadas. Inclusive, deixa eu mostrar aqui para você, ó. Quando você conta aqui, ó, depois que você colocou essa última carreira aqui, a primeira da lateral, na verdade, né? Se você for contar da linha que fica para frente até a outra, tem 25 centímetros. Por isso que eu não conto aquela que fica lá atrás, tá bom? Então, para uma bolsa de 25, eu costumo subir 34 centímetros. E aí, como eu digo para você, faça do tamanho que você quiser, tá? Esse desnível tá bem pequenininho aqui e na hora que a gente chegar lá para fazer a alça da nossa bolsa e tudo, é claro que a gente vai fazer isso aqui de forma que isso aqui fique encostado, vai fazer a alça, aliás, de forma que essa parte fique encostada no nosso corpo e não apareça, tá bom? Por mais que a gente tenha tentado deixar invisível, a gente sabe que tem. Às vezes uma pessoa que não está acostumada com crochê não percebe, mas a gente que está, bate o olho, já viu, ó, tem um degrau ali. Não é verdade? Então tá bom, vou subir aqui com a minha. Ah, uma coisa que eu queria falar pra você, você viu aí que eu deixei na legenda, né, quando a gente tá fazendo aqui. Do momento que eu iniciei aqui, até aqui, eu fiz em uma hora, tá? Pode ser com uma pessoa que seja bem rápida, vá fazer em menos tempo. Eu não tô apostando corrida mais. Então, eu fui fazendo, fui dando umas paradinhas aí, um pouquinho de água, um pouquinho de café, fiz um pouquinho de almoço aí também, né? E fui contando aqui, deu uma hora. Não force as suas mãos, não vale a pena, tá bom? Vou contar aqui quanto que eu vou levar para subir o restante da bolsa agora, tá? Olá, minha amiga! Agora que você já adiantou aqui o seu trabalho, entendeu tudo sobre fios para a confecção dessa bolsa aqui, outras bolsas, outras instruções, tá bom? Vamos lá agora à nossa segunda e última aula da Bolsa Lírio.